Mas fomos cegos. A gente vai pedir, por favor, que os participantes aqui presentes, na hora de fazer pergunta, tá? Espera chegar o microfone para poder todo mundo escutar. E o pessoal que estiver assistindo via stream, também pode mandar perguntas via Twitter, que é o cisligovbr, ou o e-mail cisli@sercro.gov.br. Sobre a palestra, né? A parte mais difícil na construção de um software é decidir precisamente o que precisa ser feito. Nenhuma outra etapa compromete tanto um projeto quanto mal executada. E nenhuma é mais difícil de ser corrigida. A análise de negócios trata exatamente disso, definir o que precisa ser feito. O nosso palestrante, Paulo, tem 20 anos de experiência em projetos de TI, especializado em gerenciamento de projetos, processos de desenvolvimento de sistemas, análise de negócios e aprendizagem organizacional. Tem as especializações em liderança de projetos, engenharia de processos, arquitetura de soluções, análise de negócios, modelagem de negócios e engenharia de requisitos e aprendizagem organizacional. Paulo Vasconcelos, é com você agora. Boa palestra. Muito obrigado. Bom dia, pessoal. Bom dia para o restante do Brasil. Que há pouco a gente comentava aqui, que é um pouco inédito, talvez eu me esqueça um pouquinho de vocês, mas conto com suas perguntas e suas dúvidas também, através dos dois canais que foram colocados. Nós temos aqui um programa com aproximadamente 2 horas de duração para falar sobre uma disciplina que ganhou corpo e vem ganhando relevância, tanto nas empresas privadas quanto na administração pública, uma disciplina genericamente chamada análise de negócios. Ela já existe há um bom tempo, mas é coisa de 5, 6 anos para cá que ela ganhou corpo, e ganhou corpo de fato, inclusive um corpo de conhecimentos. É sobre ela que nós vamos conversar hoje. Meu currículo já foi apresentado, acho que só faltou falar que eu sou fumante inveterado desde então. E essa frase foi colocada e eu vou reapresentá-la como abertura e como justificativa para esse evento. Fred Brooks, para quem não conhece, é autor do livro, que talvez seja o livro mais longevo, mais duradouro da nossa área. Em 75 ele publicou The Mythical Man-Month, falando sobre a dificuldade de se desenvolver software. Esse livro só saiu em português do Brasil pela editora Campos em 2009. Sem nenhum tipo de atualização no conteúdo original. 75-2009. Como que esse conteúdo se manteve atualizado? Talvez porque a gente ainda viva hoje, em pleno século XXI, problemas que ele enfrentou gerenciando projetos para a IBM lá na década de 60 e 70. Alguns problemas são muito parecidos. Em 87, ainda comentando e fazendo uma revisão dos seus escritos, ele publicou um artigo chamado No Silver Bullet, ou Não Há Bala de Prata. E é nesse artigo que ele faz essa colocação. Não tem parte mais difícil num projeto de desenvolvimento do que aquela etapa em que definimos o que precisa ser feito. Nenhuma outra etapa é mais difícil de ser corrigida do que essa. E nenhuma compromete tanto um projeto quanto mal executado. O que precisa ser feito? Durante um certo tempo, nós formamos analistas de sistemas e eles tinham em seu currículo uma preocupação explícita com o domínio do problema e entender exatamente o que precisava ser feito. O que eu vou dizer agora não tem comprovação científica nem através de pesquisas, mas é uma contestação. Se observarmos o currículo nos nossos principais 3 cursos que formam desenvolvedores e analistas, nós vamos perceber que entre os anos 90 até hoje, as disciplinas que cuidavam do domínio do problema foram saindo do currículo desses profissionais, abrindo espaço para mais disciplinas que tratam apenas do domínio da solução. Mais modelagem orientada a objetos e mais programação. Talvez porque o mercado começou a pedir muito por analistas programadores. Talvez porque o nosso imediatismo é cada vez maior.
Só que o fato é que o analista programador hoje, particularmente em muitas empresas, logo no primeiro dia de trabalho ele já está codificando. A parte da análise reduziu bastante. A parte de análise de negócios praticamente desapareceu. Nós não estudamos mais como é feita uma entrevista com o usuário, como facilitar e conduzir um workshop de requisitos, ou uma sessão JAD, e assim por diante. Isso sumiu. E é por isso que, de um tempo para cá, nós vimos surgir a figura do analista de negócios, que é exatamente quem deveria cuidar exclusivamente desta parte de um projeto, definir o que precisa ser feito. Eu elaborei um programa de treinamento que foi lançado em 2007 exatamente com este nome, Formação de Analistas de Negócios, popularmente conhecido como FAM. Exatamente com essa preocupação. Foi o primeiro treinamento aqui no Brasil destinado exclusivamente para a formação de analistas de negócios. Já são mais de 4 anos, aproximadamente 2.500 pessoas treinadas. Além disso, além de turmas abertas, que já rodaram boa parte do Brasil, turmas fechadas para empresas como Embraer, Net Serviços, Oi, lá no Rio de Janeiro, JBS Friboi, aqui em São Paulo, dentre outros. O que precisa ser feito? Vocês vão ver diagramas muito feios. Eu sou canhoto, desenho muito mal e de vez em quando tenho a mão tremendo um pouquinho. Mas eu fiz questão de fazer todos esses diagramas à mão, uma para incentivá-los a trabalhar desta maneira. E uma outra provocação eu vou fazer daqui a pouco quando comentar sobre o UML, sobre como nós aprendemos muito mal uma linguagem que deveria ser mais utilizada e melhor utilizada, chamada UML. Daqui a pouco eu volto ao tema. Foi só para justificar o diagrama feio, essa abertura. Eu tentei consolidar nesse diagrama as principais peças de conhecimento, os principais módulos de conhecimento que um analista de negócios desenvolve. Elas são estruturadas em 2 grandes grupos. Me desculpem, falhou. O primeiro grupo, em uma disciplina conhecida como modelagem de negócios. Ali, o analista deve aprender quais são os objetivos do negócio, os seus processos, conhecer a sua estrutura e dominar as suas regras, as regras de negócio. Esse é um primeiro conjunto de conhecimentos que um analista de negócios desenvolve, aprende. A segunda parte vem de uma disciplina que geralmente é conhecida como engenharia de requisitos ou simplesmente requisitos. É uma parte em que o analista entende de fato as necessidades e restrições dos usuários e, num determinado momento em seu processo, define uma primeira visão do escopo daquele projeto, do que precisa ser feito. Fechando ali o escopo do projeto. Nós vamos tratar sobre essas 2 disciplinas. Essa é a nossa agenda. Antes delas, eu vou falar um pouquinho mais sobre esse papel, sobre quem é o analista, como ele tem sido utilizado hoje, principalmente na iniciativa privada. Eu tenho alguns exemplos para citar para vocês. E no finalzinho do dia eu vou falar um pouquinho sobre processo, metodologia, sobre processos de desenvolvimento e como que essa figura se encaixa independente do método que você utiliza, mas com uma provocação. Já temos uma primeira questão, pois não? Oi, Paulo. Eu queria saber, na sua visão, o antigo analista de requisitos virou analista de negócio ou tem uma sutil diferença aí? Ele não é tão antigo assim, muitas empresas ainda utilizam essa terminologia, inclusive a Embraer, que eu citei há pouco. O analista de requisitos, ele é um analista de negócios. Aliás, eu sempre recomendo que ele estude a análise de negócios como um todo. Normalmente, quando ele tem esse título, ele se limita a trabalhar numa parte daquelas caixinhas que eu descrevi há pouco, se dedicando mais simplesmente ao entendimento dos requisitos e ao registro deles. Mas é uma especialização da análise de negócios. E não é antigo, ele continua existindo. Tá? Nós temos outros termos, analista de processos, analistas de processos de negócios, são todos nomes que significam uma especialização da análise de negócios. Ok? Bom, essa é a nossa agenda e eu vou começar definindo esse cara. Quem é o analista de negócios? Antes, uma breve história, também não comprovada cientificamente.
tá? É só dedução e a partir de observação. Lá no início dessa nossa área, vamos chamar de informática, que é muito novinha, mas lá no início, entre anos 50 e 60, nós não tínhamos essa figura do analista. Isso não era formalizado, não existia uma mínima sugestão de disciplinas para esse trabalho. Uma primeira figura parecida com essa que a gente vai descrever aqui hoje, que surge, é o tal do analista de organização e método. Isso virou era uma disciplina, aliás, uma disciplina que existe ainda hoje no mundo da administração. Vários livros ainda são publicados sobre organização e método. Esse era um cara que trabalhava para o negócio, era um suporte ou um staff do próprio negócio. E ele era chato. Quem teve a infelicidade de trabalhar com analistas de OIM sabe como era chato com relação a layout, disposição de móveis e os formulários que ele inventava, pelo menos uma penca por semana. De novo, isso não tem comprovação científica e mais uma opinião minha. Mas de chato que era, ele foi extinto. Hoje a gente não encontra em empresa nenhuma essa figura do analista de OIM. E eu acho que a sua extinção coincide com o surgimento dos analistas de sistemas, com o advento da análise de sistemas. Provavelmente muita gente olhou o currículo do analista de sistemas e falou: caramba, esse cara tem condição de fazer tudo que o outro faz com uma vantagem, ele ainda faz sistema. Sabe falar sobre sistemas. E a partir desse momento, a figura do analista de OIM deixa de existir, praticamente deixa de existir, isso foi muito rápido, tão rápido quanto a extinção dos digitadores, por exemplo, que ocorre quase que na mesma época, meados dos anos 80 para início dos anos 90. E surge o tal analista de sistemas. A vida do analista de sistemas foi mais curta ainda. Foi mais curta ainda. Porque logo inventamos o tal do analista programador. Não tenho nada contra essa visão do analista que também sabe desenvolver. A minha preocupação é o que fizeram com o currículo do analista de sistemas. E não é só aqui no Brasil. Esse é um efeito, pelo menos, em todo o mundo ocidental. As disciplinas que ele deveria dominar, como modelagem de negócios e requisitos, elas, se não desapareceram totalmente dos currículos nas escolas, elas hoje têm uma relevância muito pequena, muito menor do que deveriam. É por isso que chegamos neste novo estágio, em que um analista de negócios se faz necessário para que a gente consiga fazer mais e melhores projetos. Muitos projetos falham e, normalmente, independente da pesquisa que você veja, seja proveniente do BMI, venha ela de órgãos que estudam a adoção de métodos ágeis, há um consenso, há um culpado em comum. Há sempre um mordomo nessa história. E o mordomo é a tal da comunicação. Os problemas são sempre de comunicação. Entre o desenvolvedor, com o seu Java, com o seu C Sharp, e a turma de negócios, a turma que cuida do dia a dia de negócios, há uma distância muito grande. Essa distância não é só física, é de vocabulário. E essa turma que deve dominar a solução, os desenvolvedores, eles não são mais ensinados a conversar, a entender o negócio e conversar com os usuários. Daí a justificativa para a adoção. E é uma adoção em larga escala, inclusive no Brasil era muito rápida, o que me surpreendeu. Só o Bradesco aqui na Cidade de Deus tem mais de 200 analistas de negócios numa diretoria própria deles, chamada DTM. Só o Bradesco aqui. E como que o analista está sendo encaixado nos times? Como que os times e as equipes estão sendo formados? A grande maioria das empresas ainda trata o analista de negócios como uma pessoa que responde diretamente à área de TI. Diretamente para a área de TI. São raríssimos os casos em que o analista de negócios é do negócio e cada departamento tem o seu. São raríssimos os casos. Na maior parte das vezes ele é uma derivação de TI, ou seja, ele vem com uma formação mesmo de TI, provavelmente formada em sistemas de informação, mas já me deparei até com gente formada em ciência da computação, por exemplo, e que no meio do caminho descobriu que não tinha nada de cientista e não gostava daquilo e faz a sua migração para essa área. Esse é o perfil na maioria dos casos que eu encontro. Na composição de TI é parte do mesmo time. Na hora de trabalhar em um projeto, como isso é estruturado ou deveria ser estruturado? Há uma sugestão de formação de times que é coincidente já há um certo tempo. Essa terminologia que eu mostro para vocês, eu nunca vi traduzida para o português, com exceção da minha própria tradução.
mas são os termos mais correntes em livros publicados de 2009 para cá. Time de desenvolvimento e o time de produto. Eu vou descrevê-los um pouquinho mais e brevemente. O time de desenvolvimento é uma equipe de projeto como normalmente nós encontramos. Na minha sugestão ali tem uma provocação. Passa da hora da gente valorizar um pouco mais a especialização. Foi-se o tempo, e olha, tem muito tempo, em que se desenvolvia em COBOL, e o programador do COBOL trabalhava num monobloco em que ele próprio definia interface, dados e lógica. Isso lá nos anos 60, 70, até parte dos anos 80, era muito comum. E aí era factível supor que o programador do COBOL cuidasse disso tudo, dominasse isso tudo, interface, dados e a lógica do negócio. Só que esse mundo mudou. Nós ganhamos o cliente servidor três camadas, que querendo ou não, é o que é o desenho lógico de todas as soluções que nós fazemos nos últimos 20 anos. E a complexidade dos nossos ambientes de desenvolvimento, das plataformas, das arquiteturas, aumentou exponencialmente. Por isso há a sugestão aqui de uma maior valorização dos especialistas, que na camada de dados nós tenhamos, de fato, um cara especializado em dados. Eu não estou falando de DBA. Estou falando de um especialista numa coisa que deveria se chamar arquitetura da informação. Aquele profissional que bate o olho em um conjunto de requisitos que o analista de negócios apresenta e fala, como assim? Aquele louco daquele usuário daquele departamento está pedindo 50 relatórios, variações sobre o mesmo tema que giram sobre um mesmo conjunto de tabelas? A gente não deveria gastar uma hora de desenvolvimento com esses 50 relatórios. Porque um cara que pede essa montanha de relatórios, daqui a duas semanas ele vai pedir mais outra montanha. Vamos a fundo na necessidade dele. Ele tem necessidade de ver aqueles dados sobre diversas perspectivas. Por que não entregar uma pequena base analítica para ele e dar um cursinho legal de Excel avançado, ensinando ele a extrair esses dados? Eu garanto que em 80 horas nós matamos mais de 800 horas de desenvolvimento. Esse é o arquiteto de informação, é aquele cara de dados. É um cara que mais do que dominar o banco de dados relacional, ele sabe que hoje a teoria relacional é uma das mais questionadas. Ele sabe que hoje Twitter, Google, Facebook, nada disso usa banco de dados relacional. Porque essa teoria tem mais de 40 anos, porque essa tecnologia está um tanto defasada com relação a muita demanda que nós temos hoje. Então ele sabe falar de relacional? Sabe. Mas sabe falar do analítico? Sabe. Sabe falar de conteúdo não estruturado? Sabe. Esse é um arquiteto de informação. No meio ali nós temos o desenvolvedor clássico. Aquele programador clássico. Vocês sabem de quem que eu estou falando. Aquele cara que no primeiro dia de aula já parecia dominar as estruturas básicas de programação, a lógica pura, lógica booleana e assim por diante. Esse é o programador que pega um extrato de código e mostra pra gente, parece que ele está mostrando um pôster da Playboy do mês. Olha que coisa mais linda. E é só código, vocês sabem de quem eu estou falando. Esse cara aqui, trabalhando no mundo Java, tem lá patterns e mais patterns tatuados no seu cérebro e é muito ágil na hora de falar de arquitetura de aplicação. Fantástico, gente. Vocês já viram as telas que esse cara faz? Ele é terrível para fazer tela, porque ele acha que aquela pontinha do iceberg é só isso. É a pontinha do iceberg. Ele não dá valor. Só que a gente continua pedindo para esse cara fazer tela. Saem aquelas telas horrendas, quadradinhas, feias pra caramba. Um dia um desenvolvedor com esse perfil sugeriu que a gente entregasse para o usuário linha de comando. É, só ensinar ele a colocar uns parâmetros aqui e vai funcionar. Falei, cara, para. Linha de comando, não. Por isso a gente precisa ali do número 4. De um cara que trabalha exclusivamente usabilidade, interfaces. Ergonomia de software. Olha, esse é o nome de uma disciplina que a gente raramente vê sendo discutida. Ergonomia. Usabilidade. Talvez seja a área mais desafiada em termos de novidades nos últimos 10 anos. Ou 15. HTML, DHTML, JavaScript, Flash com ActionScript, mais recentemente Silverlight da Microsoft. E agora os nossos celulares com Android ou iOS da Apple e assim por diante. É tudo item ou novas tendências ou novas tecnologias que se encaixam ali. E a gente precisa de um especialista aqui também. E olhem quem está embaixo desses três, sendo pisoteado. Nosso eterno inimigo, a turma de infraestrutura, que deveria fazer parte do time de projeto desde o primeiro dia de projeto. E raramente a gente vê isso. O que é muito comum
É a turma de infra ser envolvida a uma semana de um site entrar no ar, num portal entrar no ar, aí você chama esses caras, pô, precisa fazer o sizing de tal servidor. Eles são inimigos, mas eles são os maltratados. Existe um tipo de requisito que o analista de negócios aprende desde o primeiro dia, que já deveria ser repassado para a turma de infraestrutura desde o primeiro dia. Boa parte do que nós tratamos como requisitos não funcionais, toda vez que isso se referir a atributo de qualidade esperado por aquela solução, a turma de infra tem que conhecer no primeiro momento. Número de acessos simultâneos, volume de dados esperado, requisitos de segurança, são todos tipos de requisitos que a turma de infra deveria conhecer desde o primeiro dia. Este é um time de desenvolvimento, reparem, de perfil exclusivamente técnico. E o que eles têm em comum, independente da escola que fizeram, independente do curso que fizeram, é o fato de não aprenderem mais a conversar com os usuários. Se a comunicação já era difícil por N fatores, nós a tornamos ainda mais complicada porque paramos de ensinar essa turma a entrevistar o usuário, a entender o negócio e entender os usuários. Por isso, esse segundo time, chamado time de produto, se faz necessário. Como eu disse há pouco, esse é um desenho que vem sendo sugerido com N nomes e N formatos de um bom tempo para cá. Para quem já conhece o Scrum, e eu fiquei sabendo que talvez parte de vocês já esteja utilizando o Scrum como um método ágil para gerenciamento de projetos, sabe que existe uma figura-chave, a figura mais difícil no Scrum, chamada dono de produto, ou dono do produto, ou product owner. Esse é o perfil dentro de um projeto Scrum mais difícil de ser formado. Normalmente esse cara não é de TI, ele deveria ser um usuário que vai se sentar diariamente com um time de projeto. É o número 1 daquele desenho ali atrás. Esse é o cara que fala pelo negócio. E olha o termo, dono. Ou seja, ele tem autoridade total para definir os requisitos e definir a prioridade dos requisitos. Essa é uma formação opcional. O dono do produto existe no Scrum e em alguns outros métodos. O analista de negócios aparece ali com o número 2. Quando no Scrum, o analista de negócios apoia e trabalha para o dono do produto. Em várias das tarefas operacionais, muitas vezes o dono do produto não tem tempo para sair levantando requisitos. E ele pode repassar isso para os seus analistas de negócios. O analista de negócios vai existir mesmo sem o dono do produto. E é isso que eu vejo com mais frequência em várias empresas. Ou com um departamento próprio para eles, ou uma unidade destacada, mas sempre trabalhando com a equipe de projeto. Nós ganhamos ali, com esses dois times, um confronto. Porque o time de produto é sempre o advogado do diabo, é sempre o advogado do usuário. Eu não fiz relação direta entre diabo e usuário, ok? Não estou falando mal dos nossos usuários. Mas ele sempre puxa a corda para o outro lado, no outro sentido, no sentido do negócio, o ganho que o negócio está buscando. Enquanto o time técnico tem a sua posição de puxar a corda para o seu lado. Essa tensão, até um determinado limite, ela é positiva, ela é desejada. É o que chamamos de tensão criativa. Porque nesse confronto de restrições, de tecnologia, de restrições de negócio, restrições como orçamento, restrições como prazos, esse tipo de confronto é o que deve nos dar a melhor solução possível naquele contexto. Quando todos, no mesmo time, puxam para o mesmo lado, esse confronto não existe e a possibilidade de erros aumenta drasticamente. Esse confronto, num time muito maduro, dispensa a estrutura de liderança. Só que hoje é muito difícil você falar que tem um time 100% maduro. Mano Menezes que o diga. É muito difícil você encontrar em empresas a possibilidade de formar um time 100% formado por gente muito sênior e muito madura. É muito difícil. Por isso a estrutura de liderança se faz necessária. Só que é uma estrutura de liderança com um perfil diferente daquele que tradicionalmente nós vemos sugeridas, por exemplo, indiretamente por gerentes de projetos ou quem forma gerente de projetos. Porque o microgerenciamento é um pecado no século XXI. É uma ofensa, é uma falta de educação. Microgerenciamento é aquela, o gerente da picuinha, aquele gerente que pega atividade por atividade e quer saber de cada uma delas. Aquele cara que passa mais da metade do dia tentando atualizar o project. Esse tipo de gerência está um tanto defasado. Aquela estrutura de liderança age principalmente na exceção. A tensão criativa não funcionou
o time de produto e o time de desenvolvimento não chegam a um consenso, um líder se faz necessário para guiar no sentido da obtenção do consenso. Mas é uma liderança, vamos dizer assim, que confia no time, num primeiro momento, e precisa confiar muito no time que tem, e no segundo, orienta o time, guia o time. Voltando para o analista, que é a principal razão de estarmos aqui nesta manhã de segunda. Resumindo, e apresentando de uma forma bem resumida mesmo, analista de negócio é um cara que estuda ou problema ou oportunidade. E essa distinção é importante para ele. Ele sabe que durante toda uma carreira profissional, ele terá pouquíssimas oportunidades de trabalhar num projeto classificado como uma oportunidade. E ele sabe que quando aparece isso pela frente, ele pode estar com um projeto que cuide a sua vida. E ele gosta muito disso. Na maior parte do tempo e na maior parte da sua carreira profissional, ele vai trabalhar resolvendo problemas, problemas de negócio. Por isso ele precisa entender muito bem aquele negócio e as necessidades e restrições de todos os usuários e outras partes envolvidas. Para apoiar em todo o decorrer de um projeto, a elaboração e a entrega de uma solução. Como ele apoia o time? Como ele ajuda na elaboração de uma solução? Entendendo o negócio, e desculpem a repetição, entendendo o negócio significa entender quatro pecinhas fundamentais que podem caracterizar tanto o trailer da esquina que só vende hot dog, quanto um grande Bradesco e uma grande Embraer. Quatro pecinhas são os objetivos do negócio, começa por aqui. Os processos de negócio, que são a parte mais crítica de entendimento. É aquela parte que consome 80% do tempo de um analista. A estrutura, todos os recursos envolvidos, e por recursos entendemos também todas as pessoas envolvidas. E por fim, uma pecinha que já vou dar um pouquinho mais de destaque, chamada regra de negócio. Com essa combinação dessas quatro peças, ele entende um negócio, domina o negócio, consequentemente domina aquele problema. Isso se faz através de uma disciplina chamada modelagem de negócio. Ela que nos dá método e nos dá práticas para o correto entendimento de um negócio. Engenharia de requisitos é para que eu possa entender o usuário, suas necessidades, suas restrições, seus objetivos. Aqui entra o complemento. Voltando à sua questão sobre os analistas de requisitos. Eu não gosto muito desse perfil, porque eu acho que o cara que se limita a requisito, por melhor que ele seja, e entender os seus usuários, falta entender o negócio do usuário. Eu não vou ter uma conversa muito legal com o meu usuário se eu não entendo o negócio dele. E eu não vou conseguir entender plenamente o negócio dele se eu não sei conversar com ele, se eu não sei fazer requisitos. É por isso que essas duas disciplinas são complementares. É por isso que a formação de um analista de negócios depende do domínio dessas duas disciplinas. Mas... Desculpa, o Mais estava antecipando um slide antes disso. De onde vem essa definição que eu tirei, que análise de negócios é essa combinação? Não é uma invenção que saiu lá de Varginha, sul de Minas, saiu do meu porãozinho. É, sei que vocês também adotam ou adotaram o GUP em um determinado momento, o processo unificado na sua versão Rasha. Esse diagrama vocês já devem estar cansados de ver. Repare o nome das duas primeiras disciplinas. Modelagem de negócios e requisitos. Isso existe ali há mais de uma década. Desde a primeira versãozinha singela do GUP, ele já apresenta aquela estrutura de disciplina. O que o GUP causou de confusão é que, se a gente for contar, deve ter quase uma dezena de papéis cuidando dessas duas disciplinas lá dentro. O business designer, o business requirements não sei o quê, o business process não sei o quê. Nada disso era necessário. Isso ajudou a causar muita confusão, porque muita gente leu equivocadamente aquelas sugestões e falou: nossa, vou ter que contratar um batalhão inteiro para trabalhar com o GUP. E ele teria feito um grande serviço para a humanidade se desde o início ele fala: olha, essas duas disciplinas são do analista de negócios. Assim como análise e design é do analista de sistemas, e implementação é de um desenvolvedor, e testes é do tester, e gerenciamento de projetos é do gerente de projetos. É possível fazer uma vinculação quase de um para um entre uma disciplina ali colocada, ou duas, como é o caso do analista de negócios, e um profissional ou uma profissão.
Eu ia falar do mais, está aqui. Logo que eu comecei a pesquisar o assunto para montar esse treinamento, entre final de 2006 e início de 2007, eu fiquei sabendo, por acidente chamado Google, que já existia um corpo de conhecimentos para análise de negócios. Eu nunca tinha ouvido falar. Aqui no Brasil a gente está chamando esse carinha de Babock. Tá? Assim mesmo, Babock. Então, ali no início de 2007, ele estava em sua versão 1.6. Eu fiquei feliz em saber que tínhamos um corpo de conhecimento. Não concordo muito com o modelo que eles copiaram 100% do modelo do PMI. Do tipo, junta um monte de cabeção legal, que domina bastante a área, escreve um corpo de conhecimentos, elabora uma provinha e sai certificando gente ao redor do mundo. Eu não gosto muito. Por uma série de motivos que não vem ao caso de debater aqui. Mas o fato é que isso é bom para a profissão porque sinaliza um encontro, indica uma matéria comum. O grande problema com o Babock, que eu deparei logo naquela primeira versão, era o fato deles terem complicado um tanto o meio de campo. Por exemplo, a disciplina requisitos foi esquartejada em pecinhas muito menores. Parece que lançar um BOC só com duas disciplinas não pegaria muito bem, porque se comparado com o PMBOK, lá são 9 disciplinas, então eles tinham que tentar se aproximar desse número. Sinceramente, não sei por que fizeram isso. Mas esquartejaram a disciplina requisitos, aquelas 4 pecinhas que aparecem horizontalmente naquele diagrama. Criaram uma faixa de Gaza com a turma de gerenciamento de projetos ao sugerir planejamento e gerenciamento como atribuições de um analista de negócios, e ele não tem essas atribuições no projeto tradicional. E o PMBOK não gostou nada disso, a turma do PMI não gostou. E qual foi a resposta? Na última versão eles começaram a falar sobre levantamento de requisitos. Quase como uma resposta. Ah, vocês invadiram o meu terreno, então eu vou invadir o seu também. Daí o apelido que eu dei para aquelas duas faixas como sendo faixa de Gaza. Algo totalmente desnecessário. Essas são algumas das críticas que eu apresento em relação ao BOC, que está neste link para quem quiser ler a extensão toda das críticas. A principal delas, eu deixei para o final, é a falta da modelagem, da disciplina modelagem de negócios, tratada como um corpo, como uma disciplina que ela é. Toda hora que o BOC sugere a elaboração de algum tipo de diagrama, ele sugere isso como uma técnica, mas não como parte de um conjunto, parte de uma disciplina. Isso cria problemas mil. Um crítico lá fora chegou a comparar o Babock com o Benjamin Button. Sabe aquele do filme com Brad Pitt? Falou que o Babock nasceu muito velhinho. Isso é fato. Em determinado momento, na disciplina que está ali, análise de requisitos, ele chega a sugerir que você desenvolva um DFD, um diagrama de fluxo de dados. Falei, caramba, será que a gente vai ter que começar a ensinar DFD de novo? Se eu quiser pegar um livro hoje que ensine isso, eu tenho que ir num bom sebo. Porque ninguém mais sugere essa técnica. Ela ficou defasada. Mas está lá. Apesar disso, quem quiser tocar essa profissão a sério, talvez queira considerar a certificação. Para vocês terem uma ideia, hoje no Brasil são apenas 4 profissionais certificados. 4. Mas, se a gente for prestar atenção mesmo no analista de negócios, na função que ele exerce, em todas as responsabilidades que ele carrega, nós temos que entender que o corpo dele é muito maior do que aquele sugerido no Babock, no corpo de conhecimento. Aí esse absurdo que eu cometi aqui de colocar um analista de negócios vitruviano. Brevemente, o que é o corpo inteiro do analista? Ele tem em suas pernas os conhecimentos que ele deve dominar. Conhecimento é coisa que a gente não dispensa, ou seja, é acúmulo, é experiência. Quanto mais tempo de casa ele tem, quanto mais tempo de profissão ele tem, mais fortes são as suas pernas. Não por acaso, eu me assustei, mas depois eu vi a lógica era clara, a média de idade dos analistas de negócios lá na Embraer é muito mais alta do que em qualquer outra empresa. Se a turma da Embraer ver essa palestra depois, vai falar, pô, está chamando a gente de velhinho. Não são velhinhos. Mas eu achei curioso, alguns eram gerentes de projetos e foram convertidos em analistas de negócios. E aí eu, ingênuo, falei, mas qual que é a lógica? E a lógica era simples. Qual outra fábrica de avião nós temos nas redondezas?
Seria muito difícil achar alguém com aquele domínio de negócio fora. Aliás, é muito difícil contratar no mercado alguém que tenha experiência em fábrica de avião. E por isso eles pegaram profissionais com mais tempo de casa, que trabalhavam em TI, e fizeram todo um programa de formação para convertê-los em analistas de negócio e aproveitar as suas pernas fortes no que diz respeito ao domínio do negócio, a conhecimento do negócio. O conhecimento de TI, a outra perna, deve ser tão forte quanto, porque o analista de negócios é uma ponte, ele é um elo entre todas as partes envolvidas em um projeto. Então não basta que ele saiba conversar muito bem com os usuários, ele precisa lidar muito bem também com os desenvolvedores, com os programadores. Então, quando a gente fala de conhecimento de TI, não é só a noção básica de informática, não. Se ele traz em seu currículo alguma experiência com programação, com desenvolvimento, ou, no mínimo, conhece lógica de programação e modelagem de sistemas, isso facilita, ou vai facilitar demais, o seu convívio com todos os desenvolvedores, com todo o time técnico. Os braços representam as habilidades que ele desenvolve. E essas habilidades, as habilidades a gente costuma reciclar. Por exemplo, o analista de negócios dos anos 70 sabia fazer DFD. Hoje ele jogou essa habilidade fora, porque ele ganhou outras ferramentas e desenvolveu outras habilidades. Ali eu coloquei, no nosso braço direito, as habilidades de modelagem. Ou seja, o domínio daquela disciplina que eu vou mostrar de uma forma um pouquinho mais detalhada em instantes. E no seu braço esquerdo, os requisitos. O domínio das técnicas e dos métodos que são incorporados ou que são agrupados numa disciplina chamada engenharia de requisitos. Esses são os seus braços, as suas habilidades. Basta. Se eu falei corpo inteiro, não. Os analistas de negócio também amam. Os analistas de negócio, isso é brega. Eu quase cheguei a escrever isso como título de artigo. Os analistas de negócio também amam. Na verdade, para traduzir e colocando de uma forma mais simples, esse cara tem um conjunto peculiar de habilidades sociais. Aliás, habilidades que nós esperamos em qualquer profissional. Só que no caso dele, é um critério de seleção ou não para desempenhar essa função. Algumas delas são, por exemplo, ele gosta demais de estudar. E é um pouquinho autodidata, porque ele sabe que nem toda hora ele vai ter um tutor, vai ter um mentor. Ele sabe que ele tem que meter as caras se quiser entender melhor um negócio e não tem quem ensine. Segundo, ele é um excelente comunicador. Seja na conversa com os usuários, ou seja escrevendo documentos, seja escrevendo documentos de requisitos. Em suma, ele é um excelente comunicador, assim como deve ser um excelente negociador. Se o gerente de projetos moderno não se envolve em microgerenciamento, ele não se envolve em micronegociações que nós temos diariamente em nossos projetos. O analista de negócios se depara com essas micronegociações o tempo todo, seja com o usuário, seja com o desenvolvedor. Por isso ele desenvolve esse tipo de habilidade também. É um conjunto relativamente pequeno, mas que nós buscamos no perfil dessa pessoa que quer desempenhar essa função. Um conjunto que nós normalmente classificamos em inglês como soft skills, aqui eu estou chamando de habilidades sociais. Por fim, analista de negócios também pensa. Aliás, foi por reunir esse gosto e esse tipo de habilidade que talvez ele tenha buscado essa profissão. Ele gosta de resolver problemas. E problemas de negócio, independente da natureza de negócio, são problemas muito legais para quem gosta de resolver problemas. Para quem gosta de comprar aqueles quebra-cabeças com 5 mil peças, uma boa metáfora para a complexidade dos nossos negócios são os quebra-cabeças de 5 mil peças envolvidos, que tem um e apenas um único encaixe. Lá tem um único encaixe. Gostaria que alguém rebatesse. No mundo do negócio, essas peças mudam de um dia para o outro. Elas passam a se encaixar em locais diferentes. Aqui, se eu fosse descrever toda a lista de disciplinas que ele vai querer estudar e tratar como suas habilidades essenciais, eu gastaria um tempo preciosíssimo nosso. Mas eu preciso falar de teoria da complexidade, de teoria das restrições, pensamento sistêmico, pensamento visual e por aí vai. São todas disciplinas relativamente muito novas se comparadas com as demais, e todas que nos orientam a entender problemas e resolver problemas. Da teoria das restrições ou do pensamento enxuto, por exemplo, o pensamento Lean, que vem de várias práticas da Toyota, ele aprende que nunca, nunca, ele atende um departamento isoladamente. Ele sempre se preocupa em ver o todo, porque ele sabe que a otimização local
resulta invariavelmente na piora do resultado como um todo. Isso vem de pensamento sistêmico, da teoria das restrições ou do pensamento Lean. São coincidências, são disciplinas que se encontram, mas que formam um corpo que eu trato ali como habilidades essenciais que um analista de negócios deve desenvolver. Vamos lá. Modelagem. Essa é, de todas aquelas disciplinas que o Hulk lista, a mais maltratada, a menos utilizada em nossos projetos e a mais mal interpretada. Muitas vezes, quando a gente fala modelagem de negócios, pode ter acontecido isso aqui com vocês, vem à cabeça aquela imagem de vários e vários diagramas desenvolvidos no decorrer de um projeto que depois são compilados e guardados e depois nunca mais ninguém quer saber da... Modelagem de negócios como disciplina na engenharia de software não tem nada a ver com isso. Aliás, não tem nada a ver com documentação. Na prática, algo entre 10% e 20% dos artefatos gerados em modelagem são guardados para fins de documentação. Os outros 80% ou 90% vão para o lixo, porque não tem mais utilidade nenhuma. Ah, então por que eu faço se vai para o lixo? Você desenvolve porque aquilo te ensina sobre o negócio. Só que esse conhecimento, uma vez capturado, já é convertido num outro formato, num outro artefato. A manutenção daquilo é desnecessária. Aliás, é só prejuízo da manutenção em boa parte desse tipo de documento. Ah, mas quantos documentos a gente desenvolve? Quantos diagramas são desenvolvidos? Nunca há uma receitinha de bolo. Mas eu posso afirmar, não é um conjunto tão grande quanto a gente costuma imaginar. Como muita gente nos fez entender. Quantos diagramas a OMR tem? Quantas perspectivas aqueles diagramas nos dão? Será que para negócio eu preciso de um conjunto muito maior do que aquele? A nossa principal motivação para modelar o negócio não é gerar documentação. Entendam, isso não tem nada a ver com documentação de sistema. Reparem, eu estou falando de modelagem de negócio e não de sistema. A nossa motivação é só entender o negócio. Entender seus objetivos, seus processos, sua estrutura e suas regras. Aquele primeiro item é o mais importante. Eu preciso de um modelo de negócios para ter uma boa base de apoio para criar sistemas de informação. Quando eu não tenho essa base de apoio, eu desenvolvo um software. Parece que eu jogo aquele software num processo de negócio e torço para tudo dar certo. Jogo uma peça de software dentro de um departamento e torço para aquilo dar certo. Nesse momento eu gosto de usar uma metáfora que não é muito feliz, mas é muito eficaz, que é a seguinte. Com a modelagem, eu espero que você tenha a mesma precisão de um médico conversando com seu paciente, em que ele mostra uma radiografia e fala, está vendo aqui, meu cara, é isso que eu preciso cortar. Com um bom modelo de negócios, o analista tem condição de ter esse tipo de conversa com seu paciente, ou melhor, com seu usuário, mostrando um tipo de uma radiografia do negócio e falando, está vendo essa atividade de negócio? É ela que precisa ser eliminada. E a eliminação dela virá através dessa funcionalidade deste sistema. Um bom modelo me permite esse tipo de conversa, em que eu estou exibindo o negócio, suas eventuais deficiências e por que o software vai ajudar e vai melhorar aquele negócio, aquele processo de negócio. Essa é a principal motivação para a gente modelar. Deveria ser a principal motivação. Eu já citei essas quatro pecinhas que são as peças que nós modelamos. Aquilo ali é um metamodelo no maior nível possível, mas ele só espera indicar para vocês que essas peças todas se relacionam com todas. E reparem os asteriscos. É sempre de muitos para muitos essa relação. Talvez isso dê uma mínima noção da complexidade que é um modelo de negócio. Não dá para fugir desta complexidade. Por isso que nós precisamos de padrões e de métodos que nos ajudem a perceber um negócio corretamente. A menor composição possível de um bom modelo tem três visões. Me oferece três perspectivas, três pontos de vista para um negócio. Um grande guarda-chuva chamado modelo, visão do negócio,
em que eu entendo particularmente os requisitos do negócio, os objetivos, a motivação. Depois, a visão da estrutura, que me permite enxergar exclusivamente os recursos envolvidos. E sobre recursos, a gente está falando de máquinas, de computadores, de pessoas, de veículos, mas também de todos os recursos de informação. Todos os sistemas ou tabelas e assim por diante. E por fim, aquela que, como eu já disse, ocupa 80% em média do tempo de um analista de negócios. A visão dos processos. Esta é a mais crítica, esta é a mais complexa. É aquela que, de fato, toma mais tempo. Regras de negócio não mereceriam uma visão própria, específica para ela? Não. Não porque uma regra de negócio pode estar exprimindo um objetivo, ela pode estar restringindo o uso de um recurso, ela pode estar governando a execução de um processo. Ela é multiforme. Ela pode afetar qualquer uma das outras três peças. Por isso que é muito difícil encontrar uma linguagem, um padrão de notação para regras de negócio. Tem gente que acha que é possível com texto, esquece. Só através de texto, esquece. As regras de negócio, elas variam demais e são muito voláteis. Elas merecem estar em cada uma daquelas três visões e por isso elas não têm uma visão própria. O microfone, por favor. Tem uma outra questão aqui. Ah, está aqui. Ligou? Você falou da parte do analista de negócio, a modelagem de processo, né, para entendimento, e que o foco não é documentação, que boa parte vai ser jogada fora. Eu queria saber como é que isso se interrelaciona uma área de processos de negócio da empresa, com a documentação dessa área, que às vezes essa área, o PPM, né, às vezes vai ser automatizado, a maioria das empresas ainda não chegou nisso. Mas é uma área onde é importante guardar, é importante ter o analista de negócio, ele ajuda, ele vai antes procurar essa área, o que ele faz, ele passa para essa área. Como seria esse relacionamento? Olha, em algumas empresas, até ele assume algumas responsabilidades nessa área que está lá cuidando de processos. Essa é uma área muito nova. Um dia eu estava aqui na Polícia Militar do Estado de São Paulo conversando sobre isso. Existia a ideia de que eles iam documentar todos os processos. Eu falei, pensa de novo. Pensa comigo. Todos os seus procedimentos de revista de um cidadão são processos de negócio que você executa. Eu estava falando com a Polícia Militar. Ok? Olha a granularidade disso. Agora vamos olhar, por exemplo, o seu departamento de compras. Tem ideia de quantos processos existem lá dentro? Você conta as dezenas. Não, primeiro olhar. Uma organização como aquela tem facilmente mais de 5 mil processos. Será que é possível documentar isso tudo? E se for, é possível manter essa documentação? Quanto custa essa manutenção? Quantas pessoas são necessárias para manter 1.000 processos de negócio atualizados? Porque ao mesmo tempo que podem existir procedimentos como o de revista, que passam 10 ou 20 anos sem sofrer nenhuma alteração, todos os demais, particularmente aqueles que lidam com o ambiente de negócio, sofrem pressão diária por mudança. Às vezes, o desenho do processo, a sequência de atividades, não. Mas as regras de negócio que governam e que ditam, por exemplo, uma tomada de decisão, elas mudam. Num país como o nosso, que apesar de ter amadurecido bastante, ele ainda tem, por exemplo, uma legislação tributária um tanto draconiana. São 3 mudanças só em legislação tributária por dia no Brasil. 3. São mais de 1.000 por ano. Regra de negócio que muda. O que eu questiono muito é qual é a utilidade de se manter os processos documentados a partir do momento em que eles mudam todo dia. O dia que fosse possível a gente ter uma tecnologia o suficiente em que uma mudança já se reflete automaticamente na documentação existente, fantástico, eu não vou questionar mais. Mas enquanto nós dependemos de braços, de pessoas, para executarem a manutenção dessa documentação, sinceramente ninguém vai ter coragem de fazer. Olha que perceber quanto custa, vai falar para quê? A gente ainda não tem uma resposta muito clara para isso. Agora, documentar alguns processos centrais, por exemplo, a Oi e a NET, tem uma série de procedimentos quando vão ativar uma linha telefônica ou desativar uma linha telefônica.
Existem perfis de processos e de procedimentos que precisam sim estar documentados. Mas seria ilusão falar que todos os processos serão documentados. Isso não vai existir. Eu acho que não vou ver na minha vida. Tá? Há um padrão para esse tipo de desenho? Particularmente desenho de negócio? Existiria algum padrão? Infelizmente, também ainda não. Ele citou BPM. Desse mundo, BPM, Gerenciamento de Processos de Negócio, nasceu um padrão de notação chamado BPMN, que é um padrão de notação para processos de negócio, e exclusivamente processos. É o que mais está na moda, é o que é mais quente. E é, de todos que nós conhecemos, talvez o mais deficitário em termos de quanto ele me ajuda a entender um negócio. E a sua deficiência, que não é um bug, é uma característica desenhada, projetada, está expressa no nome. Ele só olha processos. Ele desconsidera objetivos, regras e recursos. Portanto, não é um padrão que me permitiria entender plenamente um negócio. Ele só serve, de fato, para olhar os processos de negócio. E uma visão, de certa forma, limitada. Por isso, por não permitir a relação de um processo com seus recursos e com regras de forma mais extensa, e particularmente com os objetivos. Mas esse padrão BPMN é sugerido naquele primeiro livrinho, talvez um dos mais recentes sobre o assunto modelagem de negócios. Precisei citá-lo, preciso citar com seus autores, ele tem a assinatura do OMG, que cuida desses padrões, mas eu preciso colocar uma crítica. Eu falei há pouco para vocês que são quatro visões que podem existir, certo? Do negócio para olhar objetivos de processos, de estrutura e de regras. Aquele livrinho de capa preta sugere uma linguagem diferente, um padrão de notação diferente para cada um desses quatro elementos. Para processos BPMN, para objetivos BMN e por aí vai. Qual que é o problema? Caramba, eu não comecei aqui há pouco falando que o nosso maior problema em projetos é comunicação? Como que eu melhoro a comunicação colocando quatro linguagens novas no baralho? É como se o Cefro falasse que a partir da próxima semana a gente vai se comunicar em francês, espanhol e japonês com os nossos usuários. Na minha cabecinha é tão absurdo quanto colocar um número maior de linguagens, o pior, linguagens que não têm uma ligação formal entre si. Não existe. Por isso eu insisto, eu sou teimoso pra caramba, com as sugestões daquele segundo livro, escrito por dois escandinavos, que batizaram a extensão que eles desenharam com seu próprio nome, Ericsson Panker Business Extensions, ou extensões de negócio para extensões da UML para modelagem de negócio. O livro é de 2000 e continua moderno, afinal de contas, no conceito, no nível que eles trabalham, isso é perene, isso é eterno. E eles nos oferecem as três visões fundamentais do negócio, de processos e da estrutura, tudo utilizando uma única língua, a UML. Caramba, já é a língua que deveria estar sendo utilizada por todo mundo que trabalha no domínio da solução, pelo nosso time técnico de desenvolvimento. Isso significa que no contexto do negócio eu não estou inserindo uma linguagem nova. Eu não preciso treinar gente nova. Eu não preciso comprar ou estudar ferramentas novas. Eu uso o mesmo ferramental, uma mesma linguagem, o mesmo investimento de treinamento e faço com que tanto o meu time de desenvolvimento como o meu time de produto, para fins de modelagem, utilizem o mesmo conjunto e o mesmo ferramental. Um conjunto chamado Linguagem Unificada de Modelagem, ou UML. Algumas vantagens. O fato dela já ter um bom tempo de estrada, de ser um padrão de fato. Basta você entrar em qualquer livraria hoje, você vai encontrar dezenas de títulos de UML. Não tem outra linguagem que chegou nesse padrão. De modelagem, nunca nem ninguém se aproximou. E essa vantagem que eu acabei de descrever, é um esperanto, é uma língua em comum entre a turma de desenvolvimento e a turma do produto. E outra, por muito tempo modelagem de negócio parecia reduzida a dois tipos de diagramas, o organograma e o fluxograma. Muitas vezes, quando se fala de modelagem de negócios, é nesse balaio que a gente cai. BPMN, por exemplo, eu gosto de chamar de fluxograma 3.0. Bonitinho, bem desenhadinho, mas é um fluxograma. Por isso que é fácil de ler. Ele é um fluxograma. Basta um fluxograma? Não.
A UML me oferece dezenas é exagero, mas mais de uma dezena de maneiras diferentes de enxergar o negócio. Eu trouxe só dois pequenos exemplos para vocês, feinhos para dedéu, mas eu acho que cumprem seu objetivo. Diagrama de linhas de montagem. Um diagrama particularmente útil toda vez que eu tiver que falar de integração de sistemas ou de substituição de sistemas. Ele é um diagrama de processo que existe há muito tempo e que segue os padrões IDEF0 para a modelagem de um processo. É um padrão antigo que sobrevive e bastante legível. E que eu poderia reportar aqui as entradas e as saídas do projeto, do processo de negócio, me desculpem. Eu posso reportar lá em cima os mecanismos de controle do processo, inclusive os seus objetivos. Eu não coloquei ali por uma questão de legibilidade de espaço. O que interessa na linha de montagem são as linhas de montagem. Naquelas pequenas imagens, são sistemas ou módulos de um sistema que são utilizados por um processo. Brevemente, eu estou dizendo que tão logo iniciado esse processo, esse usuário desse departamento lá de cima leu o cadastro de alguém naquele sistema. Depois ele, em um outro sistema, buscou uma segunda informação. E prestes a concluir o processo de negócio, ele registrou uma nova informação num terceiro sistema. A legibilidade é absurda e a utilidade é imensa. Lembra-se daquela metáfora da radiografia agora há pouco? Esse é um dos elementos que me ajuda nisso. Eu estou enxergando o negócio e a relação dele com sistemas de informação num único diagrama, de forma direta. Um dia me falaram, eu consigo fazer isso em BPMN. Faz 3 anos que eu estou esperando um exemplo. Não é possível. BPMN não conhece esse tipo de elemento. São recursos. E eu já vi isso aqui sendo utilizado para substituir 18 sistemas, trocar 18 sistemas de informação por apenas um. Um esforço de engenharia reversa, talvez um dos maiores que eu já vi sendo executados aqui no Brasil. E o que deu apoio para que ninguém ficasse perdido naquela montanha que ia do Clipper ao COBOL no mainframe, era exatamente este tipo de documentação. Perguntem se isso aí foi jogado no lixo, se esse diagrama foi jogado no lixo. Não foi. Enquanto os 18 sistemas não foram desligados. Mas depois que eles foram desligados, por que eu manteria isso aqui? Só quis ilustrar aqui. Existem algumas ferramentas, alguns diagramas, que simplesmente perdem sua utilidade. Um outro exemplo, que também reporta radiografia, só que esse aqui num outro caso. Eu falando para o meu usuário, prezado usuário, está vendo essa sua atividade? É ela que eu vou alterar com essas duas funcionalidades que eu vou colocar para suportar aquela atividade. Simples, simples, isso é o ML. É um diagrama de atividades ali do lado, um diagrama de casos de uso aqui do lado. Só que essa combinação eu nunca vi em livro nenhum de UML. Essa combinação se chama PUCS, Process Use Case Support. E mostra explicitamente a UML sendo usada para o negócio, para o entendimento do negócio. Para encerrar a modelagem, eu só preciso colocar para vocês uma novidade. Desenhar é moda de novo. Desenhar é uma tendência. E talvez para a nossa felicidade, é uma tendência que não está nascendo em TI. Nenhum desses 4 títulos é de algum autor conhecido no mundo de TI. Não, é gente de negócio, são consultores de negócio. O Dan, por exemplo, o autor de The Back of the Napkin, é consultor do Walmart, do eBay e do Google lá no estado. Por que, que eu estou falando felizmente? Acho que eu vou gastar esse tempinho, é útil. Todos nós já gostamos de desenhar. Todos. Eu tenho a felicidade de estar convivendo com alguns sobrinhos muito pequenos. O Gabriel tem 1 ano e meio. Quando ele chega lá no meu escritório, a primeira coisa que ele vai atrás é do lápis ou do giz de cera e de papel. Até uma determinada idade, toda criança gosta. É uma das suas principais diversões. Inclusive incentivada na escola também. Eu não sei em que momento da nossa vida, principalmente da nossa vida lá na escola, em que a gente perde esse gosto e, o que é pior, fica com medo de desenhar. E trocamos imagens e imagens e imagens por muito texto, muito texto, muito texto. Basta ver que o tamanho do caderno universitário aumenta a cada ano, né? Esses dias eu vi um dessa grossura, eu falei, meu Deus. E vai folhear, você vai ver texto, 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 texto. Tem um detalhe que a neurociência, a neurobiologia tem nos ensinado nos últimos tempos e que a gente precisa se preocupar um pouco mais.
Não sei se vocês sabem disso. Do nosso aparato, separado no cérebro, para processar os 5 sentidos, na nossa CPU, 75% dela é utilizada exclusivamente para processar a visão. Sobram 25%. Olfato, paladar, pro tato. O que eu esqueci? Ok, esqueci. 75% da CPU dedicada a processar a visão. É um privilégio que os nossos olhos ganharam desde muito tempo. Desde muito tempo, desde a pré-história. Para aproveitar melhor esse aparato, a comunicação visual ela é muito mais eficaz do que a escrita. Há um ditado muito antigo que fala: uma imagem vale por 1000 palavras. Na verdade, ele só deveria ser recolocado que a imagem certa vale por 1000 palavras. No método sugerido naquele primeiro livro, por exemplo, In the Back of the Napkin, é o método do pensamento visual, ele sugere que nós só temos 6 tipos genéricos de problema. E para cada tipo de problema, há uma imagem mais indicada. Um pequeno exemplo. O colega nosso que acabou de chegar vai nos convidar para um churrascão no final de semana no interior de São Paulo, em Itatiba. Ninguém nunca foi no sítio dele. Ele quer que a gente chegue lá no churrasco. Normalmente, como que esse problema é solucionado? Simples, a pessoa desenha um mapinha. Em algumas situações assim, a solução é muito nítida. A gente apela para essa solução porque sabemos que é a melhor solução. Precisamos descobrir que, em vários outros casos, pedem por uma representação gráfica e visual. Bom, todos esses 4 livros, se você fizer uma busca na Amazon, você vai perceber que todos são best-sellers nessa área. Por isso eu digo que é uma tendência. Desde 2008, eles ocupam o topo em vendas nessas áreas específicas, seja administração, comunicação corporativa e assim por diante, são os livros mais vendidos. E cada um voltado para um ponto. GameStorming, por exemplo, nos ensina dezenas de ferramentas visuais, gráficas, para brincar com a plateia. Brincar? Game? Jogo? Não, são jogos de aprendizado. Por exemplo, preciso definir o escopo de um projeto em tempo rápido. Tem uma ferramentinha lá mais indicada. Preciso formar um time. Tem uma ferramentinha indicada. Infelizmente, nenhum desses títulos ainda mereceu uma versão em português do Brasil. Nós ainda continuamos lentíssimos. Né? Um livro desse não pode demorar 3 anos para sair aqui. A gente perde muito tempo. Feliz daquele que não tem esse probleminha em ler o original em inglês, porque faz uma diferença danada já conhecer esse ferramental, particularmente para o analista de negócio. Microfone. É aqui. Paulo, eu entendi a sua abordagem contra o OML. Para mim, eu acho muito bom o OML para requisitos, eu gosto muito. Mas quanto à sua crítica à PPMN, né, eu acho que em contextos onde você precisa simular processos, onde você vai estar amarrado a ferramentas que só entendem essa linguagem, e uma perspectiva de ter uma arquitetura sua também na empresa, onde os barramentos também utilizam, você pode fazer os fluxos e serviços através de PPMN também, eu acho que aí a gente fica meio refém disso, né? Você concorda? Deixa eu só recolocar. Eu critiquei BPMN para qualquer um que tenha a ilusão de fazer uso dela para entender o negócio. É nesse sentido. Agora, repara uma coisa curiosa da sua colocação. Você já tem uma ferramenta que determina qual linguagem você vai utilizar? Você vai usar aquela linguagem porque a ferramenta te obriga? Não deveria ser assim, né? Mas não tem muita opção, né, Obrindir? Tem. Pelo menos para isso? Tem. Para o analista de negócios, a melhor ferramenta do analista de negócios ou é essa aqui, ou é um quadro branco. Se a questão dele é comunicação, ele não depende de uma ferramenta automatizada. Eu entendi, não. É que eu tentei colocar um outro contexto para você. Eu entendi totalmente sua concordo aqui, e concordo plenamente com as suas colocações. Eu sou da equipe sua, né? Então eu estou vendo do outro lado, aí fica mais difícil. Para requisitos, eu concordo com você. Não é só para requisitos, para entender o negócio. Sim. Tá? O legal é que é peça do teu arsenal. Pensa no cinto de utilidades do Batman. O fato de eu colocar o ML aqui não exclui BPMN.
É só uma ferramenta a mais, é uma técnica a mais que você tem. Infelizmente, é uma ferramenta a mais que eu tenho que licenciar. É um treinamento a mais que eu tenho que fazer. Então, se não há essa restrição e a obrigação de usar BPMN, se você é analista de negócio, não precisa se preocupar. Mas é bom conhecer, e é facinho aprender BPMN. Tá? Posso mudar? Engenharia de requisitos, aquela outra disciplina. É engraçado como isso está falhando um pouquinho. Vamos lá. A segunda metade daquele diagrama, as outras caixinhas, os outros conhecimentos que o analista desenvolve em um projeto. Aqui um alerta que eu não coloquei lá atrás. Quando eu coloco essas duas disciplinas e as apresento de forma sequencial, dá até a entender que o analista faz uma antes e depois a outra. Eu preciso colocar esse alerta, não é assim. Tá? São duas disciplinas em que ele usa uma ou outra simultaneamente em paralelo. Ele não faz modelagem e depois requisito. Ele faz as duas coisas simultaneamente. Ele pode estar entrevistando um usuário, entendendo um trecho do negócio e fazendo um modelo, e ao mesmo tempo, já entendendo alguns requisitos do usuário, já registrando esses requisitos. Tá? Vamos lá. Aqui uma outra provocação. A forma de apresentar requisitos. Eu acho que vocês já devem ter visto isso pelo menos umas 20, 30 vezes em cursos assim nos últimos anos. Eu preciso redefini-los. Existem alguns termos que nós tratamos quando falamos de requisito e não sei porquê, parece que eles parecem muito mais complicados do que deveriam ser. E por isso eu gosto tanto desse diagrama que vai se repetir mais algumas vezes a partir de agora. Quando eu estava há pouco no contexto da modelagem, falando de objetivos do negócio, eu preciso entender que para nós o termo técnico daquilo é requisito do negócio. É por ali que todo projeto deveria começar, perguntando para o usuário por que este projeto é necessário. A falta de uma resposta clara para essa pergunta condena todo um projeto, eu não estou exagerando. Se eu não sei o que um negócio ganha com um projeto, aquele projeto não deveria existir. Se eu não consigo ter a ideia de como eu vou medir o sucesso do projeto perante o negócio, o projeto não deveria ter começado. Essa é uma das perguntas mais importantes que nós temos e uma das mais negligenciadas no dia a dia dos projetos. Eu estou falando tanto em administração pública quanto na iniciativa privada. Numa versão desse treinamento lá em Brasília, me contaram uma historinha de terror que eu quase caí de costas. E não sei em que órgão alguém comprou uma caixa de sistemas, um pacote caríssimo, e depois virou para o time de analista e falou: agora vai achar o problema que isso aqui resolve, por favor. Ele pediu por favor. Essa é a inversão total, total, total. Isso deveria dar cadeia. A primeira pergunta do analista de negócios é: por que esse negócio é necessário? E a resposta, ou as respostas, nos dão o que a gente chama de requisitos do negócio, aqueles que justificam o projeto. Repare, se o projeto atrasou, se o projeto custou um tanto mais do que era esperado, e se ele não entregou todo o escopo que havia sido prometido, muita gente trata isso como fracasso e ponto. A escola do PMI nos ensinou que isso é fracasso e ponto. Perdão, não é fracasso. Seria fracasso se eu me apresentasse como o profeta ou o dono de uma bola de cristal mágica, e aí, se a minha bola de cristal falhou nessas estimativas de prazo e de custo, aí sim é um fracasso. Mas no nosso contexto, eu deveria taxar como fracasso aquele projeto que não entregou valor para o negócio. Aquele projeto, aquele sistema que 3 meses no ar foi desligado porque ele não rendeu o que o negócio esperava. Isso sim é o fracasso. Esse é o fracasso que mancha o currículo de um profissional. E é um nítido sinal de que o objetivo do negócio não foi bem entendido. Existem ferramentinhas muito boas, que vêm, por exemplo, do mundo Lean. Os 5 porquês, 5 whys. Ah, faz um sistema assim assado para mim? Por quê? Se você perguntar 5 vezes, você chega na raiz do problema. Vai chegar na motivação do negócio. Em média, 5 vezes são necessárias. Até que você chegue lá na raiz do problema. Um dia uma empresa chamou: ah, instala Scrum para mim. Por quê? Ah, porque eu preciso melhorar meu tempo de entrega. Por quê? É a mesma situação. Até chegar, você está com um problema sério de muita reclamação do seu usuário. A gente tem que diminuir o número de reclamações. De X por mês para X por mês. Esse é o objetivo. Vamos ver se Scrum é o remédio? Talvez não seja.
Requisitos do usuário naquele nível, isso é uma apelação que eu roubei do Carl Wiggers num título dele, para indicar aquelas necessidades ou restrições de alto nível colocadas pelo usuário. Aquelas primeiras. Começa do tipo, eu preciso comprar 20 notebooks ou comprar uma impressora, eu preciso de um sistema de automação de força de vento. A granularidade ainda está lá em cima. Esses requisitos serão detalhados. Eles são detalhados depois. E numa classificação bem simples, de início, eu preciso, no mínimo, separar o que é funcional do que não é funcional. No mínimo, essa primeira classificação é necessária. E o que é funcional, aquelas funcionalidades podem ser capturadas na forma de casos de uso. Sobre eles, eu falo daqui a pouquinho. Só para encerrar. Não funcional é a nossa caixinha de diversos, de outras. Tá? Mas reparem que ali nós temos N tipos de requisitos e cada um deles merece um tratamento específico. Atributos de qualidade, como eu disse lá no início da nossa conversa, já deveriam ir muito rapidamente compiladas como único elemento para a turma de infraestrutura. Os requisitos de performance e de escalabilidade têm que ir para a turma de infraestrutura logo no início do projeto. Requisitos de tela têm outra destinação. Requisitos de dados deveriam estar compilados na forma de um modelo de dados, mesmo que lógico, e tem uma outra destinação. Não parece estranho que a gente compile tudo isso num único documento, normalmente chamado de especificação funcional? Até o termo é equivocado. Se é funcional, por que ele carrega tanto requisito não funcional? Na verdade, essa compilação ela acaba complicando aquilo que a gente quer melhorar, comunicação. Requisito de tela descrito na forma de texto não parece uma coisa isso? Do outro mundo, qual é a melhor forma de mostrar um requisito de tela? Protótipo, não é? Mesmo que seja um protótipo rabiscado num flipchart e depois fotografado com o seu celular. Pega aquele JPEG e anexa. Mas tentar descrever na forma de texto, o usuário vai clicar em tal lugar, vai abrir um pop-up assim. É uma perda de tempo que não se justifica, mas tem muita gente que faz. Tudo, toda aquela espinha dorsal ali é requisito. Eu fui apresentando, existem quatro tipos ali, quatro, mas tudo é requisito. Vamos enxergá-los assim, então, sendo que nós temos de negócio, usuário, funcionais e não funcionais. Eu vou mostrar para vocês a partir de agora, é uma sugestão do mínimo que você deve fazer por cada um dos seus requisitos. O mínimo que a gente espera que cada requisito tenha, de forma a tornar o projeto mais saudável, mais ágil, melhor compreendido. Todo requisito tem uma fonte, tem uma origem. Alguém manifestou aquele requisito? Tem. Normalmente isso aí a gente já coloca, né? O nome da pessoa, a sua função dentro da empresa e tudo mais. Toda fonte defende um ponto de vista. Se é estratégico, ele está lá no alto escalão. Se é tático, ele está aqui no meio do caminho. Se é operacional, ele está na base da pirâmide. Pensando em negócio, essa é a mínima classificação que a gente deveria fazer. Existem outras perspectivas. Se ele é lá de TI, ele falou isso aqui tem que ser feito em Java. Isso vem do ponto de vista técnico ou do ponto de vista legal, que veio lá do departamento jurídico, por exemplo. Toda fonte defende um ponto de vista. Essa diferenciação é importante. Os requisitos são diferentes. Dependendo da fonte, eu tenho um tratamento diferente. Eu já deveria perguntar para o usuário, na lata, tão logo ele manifesta seu requisito, que valor ele atribui àquele requisito. Na hora. É estranho, mas seria mais ou menos assim. Prezado usuário, ok, isso que você acabou de me pedir. É fundamental, importante ou opcional? Se você me disser que é fundamental, a não realização desse requisito significa o fracasso do projeto. Se ele é importante, talvez ele possa esperar a próxima versão. E se ele é opcional, meu cara, tenha certeza, ele vai ser eliminado do escopo desse projeto na primeira crise. É estranho, porque os usuários não estão acostumados a receber esse tipo de pergunta. Normalmente o que nós temos na frente dele não é um analista, é um tirador de pedido. Que anota tudo, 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 tudo. E não faz nenhum trabalho de análise e de crítica. Essa é a primeira crítica. Se ele falar que é fundamental, eu tenho como saber se ele está adorando a pílula. Basta comparar a importância e perceber a importância daquele requisito para a realização do objetivo de negócio. Tem que ter uma relação direta.
A gente está falando de rastreabilidade aqui. E se eu não consigo perceber como que determinado requisito, funcional ou não, vai ajudar, por exemplo, a vender mais, então, me desculpe, ele não pode ser classificado como fundamental. De estranho que é, a primeira vez que a gente pergunta para o usuário, um dia eu vivi uma situação em que o cara bateu na mesa 15 minutos depois e falou: se eu estou pedindo é porque é tudo fundamental, para de me perguntar isso. Não pergunto mais. Só que na primeira crise, o que aconteceu? Ele teve que reclassificar. Porque ele sugeriu cortar o escopo. Porque ele não aceitava a prorrogação do prazo. Eu falei: ok, agora você fala o que é menos fundamental, então. Mas na crise, eu garanto que alguma decisão equivocada vai ser tomada. No estresse, é tomada. Agora, aqui, na fase em que a gente ainda está definindo o que precisa ser feito, é bem mais fácil. Mas é questão de criar cultura. Esse aqui, eu acabei de dizer, é o mínimo. Em alguns métodos ágeis, a gente já tem experimentado algumas ferramentas um tanto mais sofisticadas. Por exemplo, os desenvolvedores em métodos ágeis, há um certo tempo, eles têm um brinquedinho chamado Planning Poker. Um jogo de baralho que determina a estimativa deles de criticidade, vou colocar entre aspas, de custos para a realização de determinada história. Ou de requisito em alto nível. Ok? A gente pode usar esse mesmo brinquedinho para determinar o valor dos requisitos. Aliás, eu uso a mesma escala de Fibonacci, um subconjunto que vai de 1 ao 13. Para que o usuário, olha só, um dia aconteceu, não vou citar o nome da empresa, mas uma grande empresa aqui em São Paulo, no ambiente de trabalho a turma passava e achava a coisa mais esquisita, mas os usuários olhavam requisito por requisito e davam a sua nota. Indicavam o valor de cada um deles em relação ao grande objetivo do projeto. Ah, isso aqui vale 8, isso aqui vale 3, aquilo lá só vale 1. É a mesma coisa, fundamental, importante e opcional. Só com uma escala um pouquinho mais quebrada. Essa informação é importante, não é lá depois, é a hora que o requisito nasce. Essas primeiras informações que nós perguntamos na hora que o requisito é apresentado pelo usuário. O que acontece depois, no que também devemos chamar e considerar análise de requisitos, é o que vem aqui na sequência. E uma das mais importantes é esta aqui. Parecia uma sujeirinha apenas ali. Os requisitos se relacionam. Essa possibilidade de um requisito se relacionar com vários outros já registrados. É isso que a gente chama de rastreabilidade também. Só que essa rastreabilidade agora é horizontal. Eu preciso saber como que determinado requisito se relaciona com os demais, se é que ele se relaciona. Existem 5 tipos de relação. A dependência. O requisito B depende da realização do requisito A. Nossa, Paulo, mas muito antes de chegar no programador, você já determinou a ordem? Sim. Existe uma leitura lógica para vários tipos de requisitos. Basta olhar, por exemplo, os passos em um caso de uso. Passo em um caso de uso é requisito? Já eu volto no tema, não deixem eu esquecer de falar sobre isso. Complementaridade. Requisito A, se realizado antes, facilita a realização do requisito B. Redundância. Requisitos A e B foram registrados em momentos diferentes por analistas diferentes, mas querem dizer a mesma coisa. Um precisa sair do escopo. É o mesmo requisito. Substituição. O requisito B substitui o requisito A. Existe uma prática corrente nossa de editar requisitos e nos transforma em canhotos. Todos canhotos. Eu sou canhoto. Vocês já viram como que o canhoto escreve, né? Aqui não vai dar para simular, mas se é afinado alguma outra coisa, à medida que ele escreve, ele vai ou borrando ou apagando mesmo aquilo que ele acabou de escrever. Toda vez que num projeto nosso nós editamos um requisito e alteramos a sua redação, nós fazemos isso. Borramos toda a história do projeto. Um requisito, uma vez registrado, deveria ser tornado em read-only, somente para leitura. Se um dia eu quero fazer estimativas de forma mais séria e mais eficaz, eu preciso tratar a história do meu projeto de uma forma mais séria. E não se apaga a história. Se você precisa alterar a redação de um requisito, seja por uma vírgula, uma mínima vírgula, escreve o requisito de novo. Coloca a vírgula no lugar certo. Escreve a motivação para a alteração e indica essa relação. Olha, este requisito está substituindo aquele anterior. Dessa forma eu preservo a história todinha de todos os requisitos. Eu consigo contar quantas mudanças no menor nível de detalhe. Isso é documentação rica. Essa documentação a gente raramente vê.
Isso é a documentação que permite que um gerente de projetos tome decisões. Extrai informações de viadade. Quantas vezes o nosso perfil estratégico participou desse projeto, colocando requisitos fundamentais, e quais desses requisitos sofreram alteração nos últimos 2 meses? Caramba, um banquinho de dados desse tamanhozinho me dá esse tipo de resposta. Não é o Project, não é o Primavera. É um banco de dados que pode ser feito em Access com 1, 2, 3, 4, 5, 6 tabelinhas. Por fim, conflito. Requisitos A e B são conflituosos. Um dos dois não é possível. O usuário tem que escolher. Ou ele quer essa telinha renderizada em 10 segundos, ou ele quer essa montanha de funcionalidades nessa tela. É impossível. Infelizmente, pode ser o tipo de relação que eu só descubro na bancada de testes. Por isso que é bom testar esse tipo de coisa o quanto antes. Mas separe. Um requisito não funcional, o tempo de renderização de uma tela, é conflituoso em relação a vários requisitos funcionais. E o usuário tem que escolher, ou altera um deles, ou abre mão de algum deles. E uma última informação que a gente deveria acompanhar, mas não em módulos, não em atividades, mas em requisitos plenamente atendidos, é o status de cada um deles, acompanhar o ciclo de vida de cada um deles. É lógico que essa sugestão aqui é simplista, é mais para fins de ilustração. Onde está o requisito? Se ele foi aprovado, entrou no escopo. Ele está em construção, está lá com os desenvolvedores. Até chegar no aceite final e definitivo. Aliás, sobre aceite final e definitivo, qualquer assinatura do usuário anterior ao software rodando na frente dele é um tanto frágil. Por isso que só o aceito ali é: entreguei o software, o usuário já está usando. 100% de garantia de que ele aceitou. Qualquer garantia anterior é frágil. Eu não ia me esquecer, estava separado aqui para falar um pouquinho com vocês sobre casos de uso, brevemente. E qual que é a minha razão? Eu trabalhei um bom tempo atrás do balcão, era prestador de serviço, gerenciando equipes de desenvolvimento no final da minha carreira aqui em São Paulo. E eu não tinha noção quer dizer, estar na rua, tá, há 4 anos, dando esse treinamento e conversando com os analistas, eu não tinha noção de um monte de coisa. Por exemplo, uma das que mais me assustou. Caso de uso é a ferramenta mais detestada que existe. Mais detestada que existe. Particularmente pelos desenvolvedores. Aliás, eu não conheci um desenvolvedor que fala: eu gosto de caso de uso. Nenhum. Desenvolvedor, programador. Meu Deus, o que fizeram com ele? Com ele, com ela, com a ferramenta caso de uso. O que será que aconteceu? E aí eu comecei a ver aberrações por aí. Inclusive uma ferramenta que permite que você escreva um if no meio do corpo de um caso de uso. Esse para mim é o fim do mundo. Colocando um if, só falta colocar um loop. Por que que já não escreve em Java de uma vez? Para que escrever caso de uso? Deturpamos totalmente a função original dessa ferramenta, inventando um monte de tecnicismo que não faz o menor sentido. O caso de uso é uma ferramentinha simples, boba. Meu Deus. Que nasceu. Desculpe. Para nos ajudar a descobrir e descrever os requisitos funcionais de um sistema. Só isso. Aí que outra coisa que eu descobri nas andanças. Não, Paulo, acontece que eu vou lá, entrevisto o usuário, registro todos os requisitos, depois eu volto para a minha mesa e escrevo o caso de uso. Não faz sentido. Se a ferramenta já nasceu para você matar os dois coelhos com a mesma cajadada, por que que você está dando duas cajadadas? Você está fazendo o trabalho duas vezes. E eu, sinceramente, não consegui capturar a origem disso. Primeiro, os programadores começarem a detestar. E outro, esse mau uso danado da ferramenta. Uma perda de tempo. Ah, não, é que eu passo a limpo. Peraí, depois você reclama que não deu tempo de fazer alguma coisa, você tem tempo para passar a limpo. Por que que não faz certo da primeira vez? Na frente do usuário. É uma ferramenta tão simples, olha. Não estou falando dessa simplicidade, não. O diagrama realmente é absurdamente simples. Mas eu estou falando do que se escreve. Eu cheguei e desenvolvi um modelinho um pouquinho diferente, mas herdando as boas sugestões do Colburn, no livro Escrevendo Casos de Uso Eficazes, e outras muito boas, e outros trabalhos.
A especificação deveria ser bem simples, mas ter a preocupação em, por exemplo, medir o valor daquele caso de uso. Novamente, é fundamental, importante ou opcional? Afinal de contas, um caso de uso é um requisito funcional, que agora vai ser detalhado, mas ele nasce requisito. Ele nasce uma necessidade do usuário, e por isso ele também é classificado. Fundamental, importante ou opcional? Isso aqui é parte de um modelinho, de um bloquinho que eu uso nos meus treinamentos. Agora é só abrindo um parênteses. Um dia numa turma, um aluno falou: ô Paulo, posso marcar mais de uma opção? Eu falei: não, não pode. Não posso sim, você colocou quadradinho. Na versão 2.0 não vai vir um quadradinho, vai vir uma bolinha para ele marcar. E a hora que eu pergunto se é fundamental, importante ou opcional, eu estou buscando rastreabilidade, eu estou querendo perceber de fato o valor deste requisito perante o grande objetivo de negócio. Rastreabilidade vertical, que eu comentei há pouco. Eu quero saber se este requisito realmente vai me ajudar a realizar o maior, que é o objetivo do negócio, ou o requisito do negócio. E é em relação a esse cara que ele pode ser fundamental, importante ou simplesmente opcional. Sobre essa escala, faltou dizer com vocês que vocês fazem isso todo dia. Em qualquer compra que você vai fazer, você usa essa escala, mesmo que inconscientemente. Mas você determina o que é. Por exemplo, vamos ao supermercado fazer a compra da semana? Você tem a escala do que é fundamental, do que não vai poder faltar, daquilo que é importante, que se a grana der, você vai levar, e do que é opcional. Só em último caso, depois de uma negociação danada com seu cônjuge. Mas é opcional. A gente deveria enxergar os requisitos, aliás, a gente e os usuários, a gente deveria perceber assim, para projeto de software parar de ser um jogo de 8 ou 80, ou entreguei tudo ou não entrego nada. Caramba, se eu entregar só o fundamental dentro de um prazo mais curto, ele já não consegue começar a trabalhar? Consegue. O fato é, consegue. A gente tem que entender que mais de 50% das funcionalidades que nós entregamos hoje não são usadas. No Office, 85%. Mas o Office é um caso extremo, um caso à parte. Mas nas nossas aplicações de negócio, praticamente metade das funcionalidades não são usadas. Sabe aqueles 50 relatórios que o cara pediu? Ele pediu porque falaram para ele: fale agora ou cale-se para sempre. Porque esse é o nosso processo de desenvolvimento, e por isso que ele tenta se lembrar na menor variação possível. Nunca usou aquilo na vida, mas vai pedir, porque depois ele não pode pedir de novo. O caso de uso deve se preocupar também e indicar onde no negócio ele acessa. Lembra-se desse diagrama? É o oposto, é um apontando para o outro. Se eu tenho um modelo de negócio que me indica quais requisitos serão atendidos, eu tenho um modelo que me fala em que parte do negócio ele vai mexer. E por fim, aquilo que eu falei, não me deixem esquecer desta provocação. Foi fácil perceber um tipo de confusão. E aí depois eu percebi que é uma falha generalizada. Algumas pessoas falam, perguntam, onde eu posso escrever as regras de negócio? E eu já vi resposta de gente muito boa falando assim: ah, escreve no meio do corpo do caso de uso, no próprio fluxo. Não percebem que isso só complica a legibilidade e a utilidade da ferramenta. Quem entende um negócio sabe que entre requisito e regra a distância é muito grande. Regra de negócio cria tanta confusão. Tem gente que acha que o usuário tem que estar logado no sistema. Isso não é regra de negócio. Tem muita gente que acha que é. Quer ver uma forma muito fácil de testar para você descobrir se é de fato uma regra? Tira o sistema. Ela continua existindo? Então a regra é do negócio. Caso contrário, não é. Restrições de uso do sistema não deveriam ser tratadas como regras de negócio. Não faz sentido esse tratamento. A regra do negócio pertence ao negócio, ao domínio do problema. Restrições de sistema são do domínio da solução. São perfis diferentes que tratam isso, são situações diferentes, são ciclos de vida consideravelmente diferentes entre um e outro. A maior parte das restrições do sistema, se você tem uma infraestrutura legal, você administra de maneira central. Dá permissão para o usuário, tira permissão do usuário e pronto. Por que que o analista de negócios gastaria seu tempo com esse tipo de coisa? Se existe uma arquitetura para fazer isso. Existe um time de infra para fazer isso.
voltando aqui, né, no sentido de simplificar casos de uso, eu busquei se alguém já teria escrito o seguinte: cada passo em um fluxo de um caso de uso é um requisito funcional. O máximo que eu achei é: pode ser um requisito. Eu comecei a ensinar errado. Nas minhas turmas eu falo que, obrigatoriamente, cada passo em um caso de uso, não importa se no fluxo principal ou no alternativo, é um requisito funcional. Infelizmente, não temos nem tempo para explorar alguns exemplos, mas depois, se vocês fazem uso dessa ferramentinha, ou se estão considerando usar histórias de usuários, repensem. Repensem e voltem para os casos de uso, porque essa ferramenta, felizmente, está renascendo. Com sugestões de simplificação assim, com autor como James Copeland falando: olha, no fluxo principal não preciso mais do que 7 passos. Se você está preocupado em escrever muito, não existe caso de uso em que você escreve muito. Um cara no grupo falou: existe sim, eu tenho um caso de uso aqui de mais de 30 páginas. Eu falei: desculpa, não é o caso de uso. Deve ser a trilogia do Senhor dos Anéis contada na forma de requisito. Mas não é um caso de uso. Não existe caso de uso desse tamanho, ou melhor, não deveria existir. A ferramenta está ganhando uma sobrevida, livros publicados agora em 2011 sugerindo a ferramenta e mostrando uma forma bem moderna e uma justificativa para o seu uso. Justificativa muito boa, contrapondo aquela coisa muito solta e, de certa forma, rudimentar chamada user history ou histórias de usuário. É lógico, é tudo uma questão de gosto, é questão de ambiente. Eu só coloco como sugestão: não excluam rapidamente e sem fazer uma reavaliação esta ferramenta do seu arsenal. É a melhor ferramenta que eu conheço para descoberta e descrição dos requisitos funcionais de um sistema. Reparem que a partir do momento em que eu trato cada passo como um requisito, eu também avalio cada um deles, entre fundamental, importante e opcional. Só que agora fica distante demais questioná-los em relação ao grande objetivo de negócio. Mas eu os avalio, eu avalio o valor de cada passo em relação ao objetivo do caso de uso. Então eu tenho passos que realmente podem ser opcionais. Reparem, eu posso entregar um caso de uso para o meu usuário sem completar nem todos os passos do fluxo principal. Mas eu antecipo uma entrega para ele de um caminho feliz, fluxo principal, com tudo que ele considerou fundamental para cumprir ou para completar uma funcionalidade. Isso é fantástico. Em termos de maleabilidade, gerenciamento de projetos, isso é fantástico. Possibilitar várias entregas intermediárias. Entrega o fluxo principal, na próxima quinzena, o primeiro cenário alternativo, e assim por diante. Regras de negócio podem ser registradas ali também. Aliás, existem dois campinhos especiais só para elas no caso de uso: pré e pós-condições. As pré e pós-condições de um caso de uso são regras de negócio, com um nome especial. Afinal de contas, é uma regra que se aplica como uma condição para que aquela funcionalidade seja executada, ou para testar o sucesso daquela funcionalidade. Não deixaram de ser regras por isso. Penúltimo tema. E agora falando um pouquinho sobre escopo. Eu adiantei há pouco para vocês essa classificação, né? A gente está falando sobre essa classificação. Num determinado momento, eu preciso apresentar o escopo, pelo menos uma primeira visão do escopo para os meus usuários, para o meu cliente, e as primeiras estimativas. É sobre isso que eu queria falar um pouquinho agora. Não basta, e o escopo não é apenas o que precisa ser feito, né? Quando eu vou apresentar uma visão de projeto, eu já tenho que ter a visão do time de desenvolvimento, como eu vou resolver aquilo. Olha essa ferramenta. Os desenvolvedores já têm utilizado, já têm talvez um histórico um pouquinho maior, fazendo estimativas de esforço, né, com várias métricas disponíveis. Vamos pegar, por exemplo, a sequência de Fibonacci que eles usam no tal do Planning Poker. O eixo de X, ali embaixo, é do time técnico, do time de desenvolvimento. É onde ele pode avaliar a complexidade de cada caso de uso, ou cada história, e assim por diante. Ali está uma escala besta. 1, 2, 3. Aliás, já vamos adiantar. 1, 2, 3. O eixo do time técnico a gente vai chamar de custo.
tá? Entre aspas, porque é o custo genérico, é o custo, é o risco técnico, é o tempo, tudo isso compilado nesse nomezinho custo. O eixo de Y é do negócio, é dos analistas de negócio, e mede o valor de cada requisito, ou de cada história, ou de cada caso de uso para o negócio. Novamente, a escala mais simples possível, 1, 2, 3. Ali poderia ser a escala de Fibonacci, de 1 a 3, não importa. Há um tipo de reunião que a gente faz quando os analistas de negócio se encontram com o time de desenvolvimento, e essa é uma das melhores ferramentas que eu conheço para guiar essa conversa. Porque à medida que um problema é apresentado, ele é colocado, ele ganha uma posição no eixo de Y. Depois, no debate técnico, o posiciona no eixo de X, e ele ganha uma coordenada naquele diagrama. Se todo projeto nosso fosse um sonho, a gente não estaria aqui. E eu tinha que arrumar outra forma de ganhar dinheiro. É o fato de que nem tudo é sonho. E o que é o sonho? Tem muito valor para o negócio e é facinho de fazer. Algumas das suas histórias, dos seus requisitos, vão cair naquele quadrante. Será que eu deveria começar o meu projeto por ali? Apenas se houver a possibilidade de entregar imediatamente para o meu usuário aquela funcionalidade, para que ele já obtenha o tal do retorno sobre o investimento o quanto antes, o ROI. Mas quando eu só posso fazer uma grande entrega no final do projeto, ou duas ou três grandes entregas, em que eu vou acumular vários requisitos e entregar num pacote, talvez eu devesse começar pelo desafio, pelo que é mais difícil. É assim que se começa um projeto. Não é pelo crude. É por aquelas funcionalidades que representam o maior risco técnico, o maior custo, mas que também representam o maior valor para o negócio. E pesadelo, a gente deveria contemplar no nosso corpo? Nunca. Quem que gosta? Vocês conhecem alguém que gosta de ter pesadelo? Nossa, acordei hoje, tive um pesadelo daqueles. Fui esquartejado, de pendurado de cabeça para baixo, veio o Jason, veio o Fred Krueger, ninguém gosta. Qualquer solicitação do usuário classificada como de baixo valor para o negócio e alto custo, não deveria ser considerado. A gente não deveria gastar um centavo trabalhando nesse tipo de funcionalidade. A menos que o time técnico consiga desenhar uma solução técnica que puxe aquela história ou aquele requisito para cá. E um desenho mais simples, convertendo aquilo numa bobeira. Mesmo assim, a possibilidade de você entregar essa bobeira é muito pequena. Porque ela é uma bobeira. Porque ela não vai fazer falta para o negócio. Porque a gente vai se concentrar em primeiro entregar para o usuário o que está na parte de cima daquele quadrante. Essa ferramenta parece nova, mas não é. Essa ferramenta vem de gestão de portfólio, com conceitos que vêm do mundo de gestão de portfólio. Ela só te provoca no seguinte sentido: a mesma ferramenta pode ser utilizada para você gerenciar cada um dos requisitos, ou cada uma das histórias, ou cada um dos casos de uso. E debatê-los de uma forma bem clara, inclusive com o usuário participando, porque fica bastante legível para que ele entenda o porquê de não entregar tal funcionalidade ou o porquê de priorizar outra funcionalidade. E por falar em construção, eu não sei, e eu até conversando com o Flávio, colega de vocês lá de Curitiba, eu falei, talvez eu prefira pegar de surpresa, mas eu preciso colocar a provocação da forma como eu coloco, tá? Eu garanto que não vou gastar muito tempo de vocês com esse papo, porque vocês já devem ter visto isso várias vezes. Eu não sou agilista, tá? Não no sentido de ser dogmático com relação à adoção incondicional do método X ou do método A, porque é o método que está na moda. A gente sabe que organização por organização, time por time, projeto por projeto, existe um método mais adequado. Mas tem uma coisa que não dá para concordar mais, é o desenvolvimento de sistemas usando o modelo que derive do Cascata. Então, vão lá duas décadas que não aparece um único metodologista, um único livro, sugerindo que isso aqui funciona em só. Duas décadas deveria ser tempo mais do que suficiente para a gente já ter abandonado essa forma de pensar desenvolvimento de sistema.
Por quê? Não é porque mudanças vão acontecer. Elas vão acontecer. Mas essa talvez não seja justificativa, porque eu sempre me deparo com alguém que tenta mostrar que mudanças não ocorrem. Ou que determinado tipo de projeto está isento de mudanças. Existem projetos isentos de mudanças. Não existem projetos isentos de erros. O mal desse modelo, que precisa ser falado, é o seguinte: é um modelo que não parte do princípio de que nós somos humanos. E todo humano só tem três certezas absolutas na vida. A primeira é que a vida vai acabar. A segunda é que ele vai pagar imposto antes disso. E a terceira é que ele vai errar. Todos nós vamos errar. Conversando assim com o usuário, o senhor vai errar. Eu vou errar, o analista vai errar, o tester vai errar. Porque nós somos humanos, caramba. E o que esse modelo não prevê é isso, que nós vamos errar. Por isso que uma outra forma de pensar software é necessária. Assim, uma forma que permita a incidência de erro, a ocorrência de erro. E se eu começo lá pelos desafios, onde o número maior de erros será cometido, quanto antes eu cometê-los, melhor. Quanto antes eu eliminá-los, melhor. Por isso que aquela matriz lá combina com esse desenho, com essa forma de pensar. Essa forma que está lá no RUBY, que você já utilizava há muito tempo. Esse modelo é chamado de iterativo e incremental. Você já sabe. No Scrum, isso aqui é chamado de sprint. É a mesma coisa. Não estou contando novidade. O que eu estou sugerindo é que, se alguém ainda tem dúvidas sobre a viabilidade disso aqui, coloque dessa outra forma. Nós vamos errar. E aí? Este método permite que eu erre. Torna o erro menos fatal, como no modelo Cascata, em que o erro é fatal e acontece quando o cronograma já está no finalzinho. E aí? Para adotar esse modelo, a gente precisa quebrar uma outra coisinha que parece que era de ferro, o tal triângulo de ferro, que por muito tempo o PMI nos vendeu como: ou você compreende e atende esses três, ou o seu projeto é um fracasso. Aí na última versão ele parou de falar isso, ainda bem. Antes tarde do que nunca. Porque a configuração, escopo, custo e prazo, ignora o valor, a relevância daquele projeto para o negócio. Aquele triângulo de ferro do século passado parte do princípio de que é possível fazer boas estimativas e cria uma cultura em que o gerente de projetos passa a defender o seu plano. Ele passa a brigar contra as mudanças porque o seu plano não pode estar errado. Ele vai brigar e relutar demais em admitir que aquele plano, que aquelas estimativas estavam totalmente furadas. O Chaos Report, publicado pelo Standish Group, fala que, considerando esses parâmetros, uma média de 70% dos nossos projetos falham. Ou porque atrasam, ou porque custam mais, ou porque não entregam tudo que prometeram. Está na hora de parar, então, porque esse número não vai mudar. Faz 20 anos que essa pesquisa é publicada e esse número flutuou um pouquinho para baixo, um pouquinho para cima, sempre acima de 60%. A gente não deveria aceitar isso. Olha uma sugestão. O cara que apresentou essa sugestão, Jim Highsmith, estava aqui, se não me engano, semana passada, em Fortaleza, falando da mesma coisa no Ágil Brasil 2011. É uma fera. Funcionária da Tough Works. E tem vários livros publicados. Jim Highsmith. Ele chama isso aqui não de o triângulo do século XXI, mas o triângulo ágil. Eu evito usar o termo ágil porque eu sei que o ágil cria coceira em algumas pessoas que acham que ágil ainda é coisa só de moleque. Só para informação, Jim Highsmith deve ter seus 60 e poucos anos de idade, carequinha, e o pouco de cabelo que tem é branquinho. Não é moleque. Valor é o valor para o negócio. A gente falou sobre isso várias vezes. São os objetivos do negócio, são os requisitos do negócio. Essa é a primeira ponta desse nosso novo triângulo. Um outro parâmetro que não constava do triângulo anterior, de maneira explícita, uma das pontas, qualidade. A qualidade intrínseca do que a gente entrega. Não é aquela qualidade percebida, ah, essa tela ficou bonita, não. É a qualidade que o cliente vai perceber na medida que começa a utilizar a aplicação. Na primeira semana ele já se depara com um bug que vai custar mais um mês de desenvolvimento, é nítido sinal de que não houve uma preocupação explícita com a qualidade. Por exemplo, regras de negócio foram cimentadas no meio do código.
Isso é comum para caramba. A gente deveria já estar tratando de uma arquitetura de aplicação que obrigasse a regras de negócio ter um tratamento em separado, porque elas são muito voláteis, porque elas vão mudar todo dia. E se elas estiverem cimentadas no nosso código, eu vou ter que abrir esse código, reescrevê-lo, compilá-lo, testá-lo todo dia. E esse custo de manutenção vai às alturas. Não por acaso, 80, 90% dos orçamentos das organizações de TI privadas são consumidos exclusivamente com manutenção. Algumas não têm mais nenhuma sobrinha de orçamento para fazer projeto novo, porque o sistema legado é um pesadelo de qualidade. Enquanto não começarem a tratar projetos novos exigindo um padrão de qualidade, isso vai continuar acontecendo. Diariamente eles vão continuar jogando lixo e tratando isso no sufoco. Escopo, custo e prazo continua sendo relevante. A gente não está falando para você desconsiderar essas informações. Só que o convite é para você parar de pensar nisso como estimativa. Dá um novo nome para isso. Na verdade, o seu nome de verdade, restrição. E trata isso como uma única ponta do triângulo. Pensando como uma restrição e não como algo que eu estimo, eu mudo até o jeito de negociar com o meu usuário. Sugestão. Prezado usuário, daquelas três restrições, uma vai te doer mais se não for respeitada. Qual? Ah, dia 1º de outubro tem que estar no ar. É essa que mais vai doer? Então a gente vai acordar que dia 1º de outubro está no ar. Mas o orçamento vai flutuar entre X e Y reais. E talvez esses últimos itens do escopo, classificados como opcionais, não sejam entregues. Mas eu te garanto que no dia 1º de outubro está no ar. Ah, o orçamento aprovado é só de 100 mil reais. Não pode, história. Ok, então nós vamos amarrar a outra restrição, o custo. E nos comprometemos a não gastar um centavo a mais. Só que eu vou te entregar entre 1º e 30 de outubro, e talvez eu não consiga entregar esses últimos itens do escopo. A nossa taxa de sucesso vai fazer assim. Não tenho dúvida. Está na hora de ser mais franco. É só falar, a gente vai errar. Quantas vezes você comprou e acertou? Quantas vezes deu certo prender isso tudo? Escopo fechado, preço fechado, custo fechado e prazo fechado. Quantas vezes funcionou? Nenhuma. Por que vai continuar insistindo? Agora, se a gente tentar fechar uma, eu acho que a gente acerta. Vamos começar por uma. Se a equipe amadurecer, se o nosso processo ficar mais forte, a gente passa a fechar duas. Mas começa do básico, fechando um. A promessa da palestra era falar que o analista de negócios pode ajudar a fazer mais e melhores projetos. Pelo rosto de alguns, eu não sei se eu fiquei longe, se eu fiquei perto, mas o fato é que eu encerrei e queria encerrar colocando três coisas. Ele pode sim. Entendendo as reais necessidades do negócio, estruturando o conhecimento e não tratando isso como um tirador de pedido trata, escrevendo no Word tudo junto e mistura requisito com regra de negócio, com requisito com funcionais, conhecimento merece ser estruturado, merece ser melhor tratado. E merece ser tratado para facilitar a comunicação. Se o nosso maior problema é de comunicação, talvez a maior contribuição do analista de negócio esteja aí, em facilitar a comunicação entre todos. 11 horas e 25 minutinhos. Eu sei que a gente tem um tempinho para eventuais perguntas e respostas. Já de antemão, queria agradecer a presença de vocês. Lá no início, eu estava morrendo de medo de, como o Alexandre tinha me falado, ó, Paulo, talvez não tenha ninguém aqui no auditório. Eu falei, meu Deus, eu não vou saber falar só para a câmera, não. Legal, muito obrigado pela presença de todos. Agradecemos a sua colaboração, tá? Espero que seja útil mesmo. Gente, essa foi mais uma palestra técnica do CISLI e a nossa próxima palestra vai acontecer dia 1º de agosto, transmitida do auditório do CERP da Regional Curitiba e será sobre Cloud Foundry. O objetivo é apresentar a solução livre Cloud Foundry como uma possibilidade para a construção de serviços em nuvem na modalidade plataforma como serviço. Essa plataforma, criada pela VMware com licença Apache,
promete revolucionar o mundo dos serviços em nuvem. Estaremos discorrendo sobre as funcionalidades básicas da plataforma, sua arquitetura, clientes e como está se organizando a sua comunidade. Vai ser apresentada pelo Alexandre Souza Guiar, que é um nosso colega do CEP. Eu só queria fechar indicando formas de contato comigo. Tem ali e-mail, Twitter. E não fiz propaganda também de um livro que há 4 anos eu estou prometendo, mas que começa a sair agora. Tá? Para quem quiser receber uma cópia, todo mundo que participa das minhas palestras e eventos já ganhou uma cópia da versão digital. Por favor, faça contato comigo através do e-mail para receber os endereços e tudo mais. Eu não torno isso público exatamente para poder saber para quem eu enviei o link, para poder perguntar o que achou e para poder comunicar as novas versões. Tá? Ele já está numa versão que eu chamo de 0.9, Release Candidate, ou seja, está na boca do forno para ser lançado. Para isso, Guia de Formação de Analistas de Negócios. Tá? Estão ali então as formas de contato comigo. De novo, muito obrigado a todos, um bom dia, uma boa semana. Thank you.